Educação também. Como eu já desenvolvia trabalhos na área de educação interativa, eu decidi fazer uma aplicação interativa 3D para a educação, voltada para essa área. Falar um pouquinho de... resolvi desenvolver uma aplicação como prova de conceito e falar um pouco na parte escrita sobre teoria de educação, embasamento de educação, que não suporte ao ensino voltado para ferramentas interativas 3D. Primeiro, falar um pouquinho sobre educação. Na verdade, eu acredito que 50% das palestras de educação, apesar de ser um evento de computação gráfica, eu acho que é importante falar da onde que surgiu isso, essa ideia. Hoje em dia, no século XXI já, a gente tem uma educação que ainda é muito precarizada. Não só precarizada em relação a equipamento ou em relação à dedicação de professores com seus alunos, mas precarizada no método. Porque ela ainda é uma ideologia, uma forma de educação, um meio didático, que ele trata o aluno como se fosse um banco, onde as pessoas só depositam informação dele e não atingem nenhum tipo de troca. O professor chega aqui na frente, cospe o conteúdo, cospe as informações, não só o conhecimento, são informações, e o aluno tenta absorver aquilo ali, passar na prova, pegar o canudo e embora. Hoje em dia, nossa forma de educação ainda é muito voltada para isso. E durante muito tempo, muitos críticos fizeram as suas ressalvas porque esse formato de educação não é tão válido. Acredito que aqui no Brasil, mais proeminente deve ter sido o Paulo Freire, né? Quando criticou esse formato de educação, na verdade, o termo educação bancária dele, em que as pessoas, os alunos seriam como, exatamente como um banco, porque as pessoas, os professores só depositam informações dentro dele e não atingem nenhum tipo de interação. E por que esse tipo de educação ele é muito ruim? Primeiro, porque ele é capaz de tratar com a individualidade do aluno. Se você pega uma sala, você tem uma sala de 30 pessoas, e você aplica uma prova sobre essa sala, uma prova que é igual para todas essas 30 pessoas, que são, obviamente, diferentes todas elas têm o seu ritmo de aprendizagem, todas elas têm as suas formas diversas de aprender. Alguns aprendem melhor escrevendo, outros aprendem melhor ouvindo, outros vendo, outros interagindo de vários mídias diferentes. Quando você aplica um único tipo de avaliação sobre essa turma, o que você está fazendo é tentando homogeneizar uma turma, que ela é, obviamente, completamente heterogênea. Cada pessoa tem a sua forma de aprender diferente. Você tem também, nessa formato de educação, a posição de superioridade do professor. O professor está ali como um ícone de conhecimento, um ícone de informação, que é passado para os alunos, muitas vezes até em posições como essa aqui, de superioridade física, né? De cima para baixo. E não existe nenhuma relação de troca nesse processo de aprendizagem. E outro problema desse tipo de educação é a superficialidade com que as coisas são tratadas. Quando o conhecimento é jogado para os alunos, quando a informação é jogada, não o conhecimento, mas a informação é jogada para os alunos através de um livro, de um quadro, de uma aula, de uma expositiva, isso não é assimilado pelo aluno, isso não se consegue transformar essa informação em um conhecimento real, que ele consiga, a partir daquilo ali, tirar o proveito dele, fazer as suas próprias reflexões e construir alguma coisa. O contraponto a essa formação que a gente tem, uma das teorias de contraponto a esse tipo de formação que a gente tem, seria o construtivismo. Piaget, ou como Paulo Freire defende esse tipo de formação, em que ele diz o seguinte: as pessoas não são educadas, elas não são formadas, e elas nem formam e se educam a si mesmas. Na verdade, o que acontece é que elas se desenvolvem a partir da sua interação com o ambiente. Então, se você tem um ambiente de troca em que isso ocorre de forma saudável, a pessoa vai se desenvolver muito melhor do que quando você tem um ambiente autoritário, um ambiente puramente positivo. A própria frase ali do Paulo Freire: ninguém educa ninguém se educa a si mesmo. Os homens se educam entre si e mediante os atos pelo mundo.
Bom, como que a gente faz então para se a educação é um processo de troca, é um processo de troca de conhecimento, de informação, é um processo de construção, como que a gente faz então para interagir com o meio de forma educativa? Como que a gente faz então para criar um meio em que a educação seja desenvolvida de forma interativa? Existem alguns conceitos bem recentes até a respeito de educação. Esses conceitos, eles falam a respeito da educação não como uma atividade específica. Aprender não é uma atividade específica. Você não precisaria sentar para aprender nada. Na verdade, essas correntes de entendimento de epistemologia dizem que conhecimento e o aprendizado é o modus operandi do cérebro. Nós o tempo todo estamos aprendendo coisas diferentes. Isso ficou muito evidente quando a gente, por exemplo, pensa sobre outras atividades que não é um aprendizado formal de escola. Por exemplo, quando a pessoa vê um filme, fica muito fácil você perceber que ao final de ver aquele filme, você vai saber muitas informações daquele filme, mesmo que você não tenha se engajado numa atividade para entender aquele filme. Você não precisou estudar o filme, só por estar exposto a ele e o seu envolvimento com esse filme faz com que você absorva essas informações. Aí tem um exemplo clássico que é o do Pokémon, que muitas crianças não entendem nada de matemática, física, história, mas sabem todos os 365 Pokémons, com seus ataques, defesas, e eles não precisaram em nenhum momento sentar e decorar e ficar gravando aquilo ali. Eles absorveram aquilo ali de forma natural, justamente pelo único motivo que eles estavam engajados naquela atividade. E é isso que a gente tenta trazer um pouco para a educação, propiciar ferramentas e propiciar um ambiente em que o aluno ele se engaje naquele entendimento, não pela atividade pura de aprender. Ele não vai sentar ali porque ele vai falar, olha, agora eu tenho que aprender isso aqui para passar na prova. Não, ele está sentado ali, está tentando aprender aquilo ali, porque é interessante. Quando ele fala aquela frase ali embaixo, na verdade o tangential learning é um tipo de aprendizagem que fala justamente sobre isso. Ele fala a aprendizagem tangencial. A aprendizagem está tangente a qualquer operação de entendimento humano. Se a pessoa sai daqui lá para fora e tem que entender como funciona um sistema de estacionamento, por exemplo, com aquele ali de fora, como que é separado isso. A pessoa está em uma atividade de entendimento. Mesmo que não seja uma atividade dita acadêmica de entendimento. Entendimento, aprendizagem, conhecimento são coisas que você vai desenvolvendo por todo o tempo, por todas as coisas. Aí tem a frase do Joe Javits, que foi o cara que desenvolveu esse conceito de tangential learning. Aprendizagem tangencial não é o que você aprende por ser ensinado, é o que você aprende por estar exposto a coisas em contexto com o qual você está envolvido. Eu sublinhei ali a palavra envolvido em vermelho, porque eu acho que esse é justamente o conceito por trás de uma didática do século XXI. Você tentar ao máximo envolver os seus alunos na prática daquilo que você está tentando ensinar. Se fosse uma aula de botânica, por que não levar os alunos para ver as plantas? Se for uma aula de história, por que não levar no museu? Se for uma aula de física, leva num laboratório de física. A aula, quando você faz com que o aluno se envolva de alguma forma, fisicamente, tenha um certo nível de interação, faz com que o aluno se aprocie daquilo para ele. E a aprendizagem vai ocorrer de forma natural, não vai ser algo imposto, vai ser algo sofrível. Bom, isso aí é mais do mesmo, mas em relação à atenção. A maioria dos professores reclamam muito que o aluno não presta atenção nas aulas. O único motivo pelo qual o aluno não presta atenção na aula é porque a aula é chata para ele. Ele não tem nenhum interesse naquilo. Só que o interesse que ele não tem naquilo não é culpa dele. Porque a gente também, adultos, não temos interesse por uma série de coisas. A gente pode ter muito interesse por matemática, programação, mas não tem interesse nenhum por física e biologia. A gente também seleciona o que nos interessa. O papel do professor não é forçar
um entendimento ou forçar, impor que a pessoa aprenda aquele tipo de conteúdo. É despertar na criança, despertar no jovem, o interesse por aquilo. Não é, eu acredito que o papel do professor não seja você impor e nem você passar nenhum tipo de informação. A informação está aí, em todo lugar, a informação está na internet, a informação está nos livros. O papel do professor não é expor a informação, é despertar nos alunos o interesse para que ele próprio busque a informação que ele tem, que ele deseja. E para isso, de você despertar no aluno, despertar na pessoa o interesse dele próprio por uma certa cadeira, é que vem também a atenção. Porque é necessário um certo nível de atenção e concentração sobre uma atividade que você esteja fazendo. Ali está um cara nerd jogando videogame, olhando para a TV enquanto você toma café. Isso é uma coisa muito normal. Os jogos eletrônicos, eles despertam o nosso interesse, eles prendem a nossa atenção. De uma forma que, em geral, obviamente, as aulas e famílias não conseguem fazer. Então, onde que fica o meio termo disso? Como que você consegue pegar todo o interesse que o jovem tem por ambientes virtuais, por essa tecnologia, e jogar isso de forma inteligente dentro de um contexto de educação acadêmica? Bom, existem várias formas de interação. Existem várias formas de você envolver o aluno. Você pode levar para aulas práticas no laboratório, aulas ao ar livre, visita ao museu, visita ao laboratório, enfim. Uma outra forma, que aí já não é uma forma de interação com o mundo real, é de você fazer essa mesma interação, só que em ambientes virtuais. Essa interação que você faria no ambiente real, de levar a pessoa no jardim botânico, para uma aula de botânica, para levar a pessoa no museu, numa aula de história, você pode fazer de forma muito mais acessível, no sentido da organização da escola. É muito difícil você mobilizar uma escola de ônibus, de segurança, de tudo para levar 30, 40 alunos para um jardim botânico, para um museu. É uma preocupação que o professor tem de vigiar 30, 40 alunos adolescentes se eles estão fazendo uma besteira dentro do museu. Mas essa é uma preocupação que já não existe tanto quando você joga no ambiente virtual. Você pode ter um laboratório com 30, 40 máquinas, deixar eles lá, naquele ambiente virtual, interagindo, e eles vão absorver aquilo tão bem ou até melhor do que eles fariam no ambiente real. Por quê? A tecnologia é algo com que eles estão muito acostumados. A gente tem que parar um pouco desse ranço de que jovem não entende, não consegue utilizar as coisas. Criança de 5 anos de idade já sabe muito mais tecnologia do que qualquer um de nós. Se eu boto um filho do Cadu, ele deve saber mais de menos do que eu. E não é brincadeira. As crianças, os jovens, essas últimas gerações, eles já nascem com isso da informática, eles já têm um trato natural para lidar com o computador. Então, se você largar hoje um grupo de crianças na frente do computador com uma aplicação segura, com uma aplicação voltada para a educação, eles vão se virar muito bem ali dentro. E as experiências que eu tenho em relação a isso são muito boas, em geral. Então, os ambientes virtuais, eles têm algumas vantagens, lógico, têm desvantagens também, mas eles têm algumas vantagens nessa proposta de aprendizagem. Bom, agora um pouco de dados sobre esses laboratórios virtuais e as aplicações. 86% das escolas em áreas urbanas possuem laboratório de informática. É verdade que dessas, em grande parte, deve ter mouse de bolinha e os mouses de bolinha sem bolinha. Deve ter, grande parte, deve ter monitores de 15 polegadas em CRT, grande parte não deve ter uma placa de vídeo. Isso tudo é verdade. Grande parte desses laboratórios de informática em escolas urbanas, principalmente públicos, são precários. Sim, mas mesmo precários dessa forma, eles ainda conseguem rodar aplicações interativas 3D quando essas aplicações são voltadas para esse público. Hoje em dia, é difícil você encontrar uma máquina de 5, 6 anos atrás que não rode uma aplicação interativa 3D básica. Nem que seja na web, em que você coloque uma página de internet com uma aplicação interativa 3D. É também um mito que a criança não saiba
mesmo que a criança pobre, carente de comunidade, e eu sei porque eu trabalho diretamente com essa área, trabalhei dando aula para crianças com comunidade carente durante bastante tempo, quase 2 anos. É um mito você achar que essas crianças, elas não têm trato com informática. Elas têm muito trato com informática, porque apesar de elas não terem muitas vezes computador em casa, elas têm primeiro um computador na escola, na casa do amigo, na lan house. Criança vai muito no lan house até hoje. Isso é uma coisa que a gente teve a febre e tudo mais, e ficou um pouco apagado. Mas nas periferias, a lan house ainda é um ponto de encontro entre amigos muito importante. Então, quando a criança chega para fazer um curso de informática, uma aula, ela já teve esse primeiro, em geral, ela já teve esse primeiro contato. Crianças que são de 10 anos, em geral, já tiveram esse primeiro contato com a informática. Então, é um pouco de mito achar que, vou deixar uma criança de 10 anos, de escola pública, mexer numa aplicação interativa 3D. Não é algo complexo para elas, elas tratam muito bem nesse tipo de ambiente. Sobre a questão do hardware, né? O grande problema que eu vejo, né, nesses laboratórios e nos laboratórios de informática em geral, para a educação, é que eles possuem hardware, em geral, adequado, mas eles não possuem software. Existem pouquíssimas aplicações educacionais que valem realmente alguma coisa. Eu poderia citar uma, que eu utilizei bastante, que é o GCompris, que é uma aplicação open source também, tem distribuição Linux, que é um pacote, na verdade, com vários logs, várias aplicações muito interessantes, que estiga vários tipos de conhecimento de matemática, português, lógica, quebra-cabeça e tudo mais, que é muito interessante. Mas fora esse e mais alguns poucos exemplos, é difícil você encontrar aplicações que sejam realmente válidas no contexto acadêmico, para entendimento, para você explicar durante uma aula e tudo mais. Existe uma carência muito grande de software. Bom, o que é então esse raio dessa aplicação interativa 3D? O que é isso? O que é essa tecnologia? Toda aplicação ela é por default, por definição, interativa. Porque mesmo que a interação seja somente uma, inserir um dado, o processador saiu, só de você inserir dados e ela te retornar alguma coisa, isso já foi um nível de interação. Então toda aplicação é interativa. As aplicações interativas 3D são aplicações em que você tem um retorno de resposta visual em ambiente 3D. Então você tem ali dentro tem ambiente, uma reconstrução de um cenário, de um objeto, de um processo físico, qualquer coisa, representado em um ambiente tridimensional. Qual é a vantagem de você ter isso em um ambiente tridimensional ou você ter isso em uma imagem? Bom, a primeira vantagem óbvia é em relação a forma de visualização. No 2D, você só consegue visualizar aquilo que está sendo mostrado naquele ângulo. Não tem como você rotacionar, por exemplo, você está vendo em 2D uma célula humana. Não tem como você pegar aquela célula e girar ela e ver ela de outra forma. Aquela forma que está sendo mostrada é a única forma possível de visualização. O único ângulo possível de visualização. No 3D, você liberta isso para você ver ela em qualquer ângulo. Então, eu posso pegar aquela célula, girar de um lado para o outro e tudo mais. Outra coisa é em relação à qualidade de visualização. O 3D te permite, muito mais fácil, você conseguir qualidade de fotorrealística de visualização. A tecnologia de visualização 3D interativa foi evoluindo de forma que o foco dela foi realmente esse, de que você pudesse, a partir dela, visualizar coisas de forma mais realista possível. Fora em outras vantagens, como por exemplo, você tem em relação ao 2D, você consegue fazer manipulações muito mais complexas no ambiente 3D, você consegue mover, rotacionar, escalonar de forma muito mais realista em relação, você consegue um nível de interação mais aprofundado, acho que esse é o ponto, você consegue um nível de interação com aquele objeto muito mais aprofundado. Bom, essa tecnologia de visualização de aplicações interativas 3D, elas têm diversas aplicações. A gente está falando aqui do foco em educação, mas na verdade, ela tem diversas aplicações. Como por exemplo, a gente pode ver isso sendo utilizado na indústria, aplicações interativas 3D para demonstrar como é que
um motor desenvolvido, então você poderia pegar esse motor, ver em qualquer ângulo, ver uma vista explodida dele, separar das peças, ver o fluido correndo por dentro do motor. Você pode ver também aplicações científicas, por exemplo, para geometria, para geologia, você vê em tempo real como que é as formações geológicas. Foi algo muito recorrente na nossa vida, hoje em dia é o COANF, né? Que não faz isso para propósito educacional e nem científico, mas para geolocalização pessoal. A gente consegue utilizar a computação gráfica 3D em aplicações interativas para estudo de matemática. Ali é uma função muito louca, mapeada lá, uma função tridimensional, obviamente, mapeada numa superfície. A gente consegue utilizar essa tecnologia também para aplicações que são misto entre entretenimento e simulação. A gente consegue usar para aplicações de simulação específica também. Por exemplo, se tivesse uma aplicação voltada para o treinamento de operadores de ceifadeiros, ou a pessoa que está sendo treinada para operar guindastes. Então você colocaria aquela pessoa dentro do ambiente em que simularia o guindaste com a aplicação interativa 3D, visualizando aquilo, simulando todos os comandos que ele faria no guindaste. E existem aplicações que são mistas entre simuladores e jogos. Por exemplo, o Flight Simulator é um clássico, porque ele tanto é um game, ele é para entretenimento também, mas ele também é utilizado como simulador de voo comercial. Então, se você comprar lá o cockpit com todos os botões possíveis e imagináveis que tem dentro de um avião desse, e você ligar esse cockpit nessa aplicação, você consegue simular com muita fidelidade o que você teria no simulador de voo comercial. E, lógico, as aplicações mais recorrentes que são os jogos, voltados totalmente para entretenimento. E também o outro contraponto, que seriam aplicações interativas voltadas totalmente para a educação. Esse é o Celeste, se não me engano, acho que é. Que é uma aplicação para que você poderia utilizar muito bem numa aula de astronomia, você poderia utilizar numa aula de cosmologia, porque ele é uma representação mais bem fidedigna da nossa sistema solar. Eu acredito que tem algumas coisas além do sistema solar também. Ele é uma visualização 3D que você consegue medir distâncias e tudo mais. E o foco dele é a educação, apesar de não ser um jogo. A gente ouve muito sobre games educativos, mas nem toda aplicação interativa 3D é necessariamente um game. Você pode ter uma aplicação interativa 3D que não seja para entretenimento, que seja somente para uso educacional. E que nem por isso seja chato. Que mesmo sendo somente para uso educacional, seja muito interessante. Bom, como que a gente cria uma aplicação interativa 3D, então? Aplicações interativas 3D, elas têm profissionais de duas áreas, que é mais ou menos uma cisão ali, mas que isso vem caindo por terra um pouco, principalmente para o Brasil. Que é, você precisa tanto da parte de programação, pessoas desenvolvendo código daquele programa, das interações que você faria com ele, que botão faz o quê, que função ativa aqui, que funcionalidade do sistema. E você precisaria também da outra parte, de artistas, para fazer toda a parte de arte gráfica 2D, 3D, e aí você poder utilizar Blender, poder utilizar GIMP, utilizar Inkscape e tudo mais. Bom, com relação à parte de programação, alguém aqui é programador? 3, 4. As aplicações interativas 3D são bem complexas, porque elas vão trabalhar diretamente com a placa de vídeo. A gente, em geral, tenta não utilizar ao máximo a CPU, o processador. E para a gente fazer isso, sair daqui de uma programação de alto nível, de uma programação simples de ler, até chegar numa programação na placa de vídeo, a gente tem que passar por várias camadas. Algumas dessas camadas a gente trabalha, a gente escreve, outras a gente só usa. A primeira camada que a gente começa é essa aqui, script. O script define o que a sua aplicação vai fazer. Olha, a minha aplicação, quando eu apertar o botão para frente, meu bonequinho vai andar para frente, quando eu apertar o botão para o lado, meu bonequinho vai andar para o lado. Algumas linguagens de script que a gente utiliza é Python, Java, Lua, Elastic Beats, Blender e por aí vai.
O script ele roda em cima e é parte da funcionalidade de uma engine. Uma engine é um conjunto de bibliotecas ou às vezes até um programa que vai te permitir ter todas as ferramentas integradas que você precisa fazer no jogo ou fazer a sua aplicação interativa em geral. O que você precisaria na sua aplicação interativa? Ah, precisa de alguém que controle som, precisa de alguém que controle vídeo, precisa de alguém que controle a parte 3D, precisa de alguém que controle a entrada de dados por mouse e teclado. A engine ela engloba tudo isso. Aí você teria várias engines também. VGE, Unity, Unreal, Lua, CryEngine, JMOG, enfim. Algumas delas são open source, outras são comerciais. Dentro da parte de programação, com relação à parte 3D, a parte de quem gerencia a parte 3D, eu seria várias coisas ali dentro, físico e tudo mais, mas em relação à parte 3D, você trabalha em cima de duas APIs, principalmente hoje em dia, que é o DirectX, que é proprietário da Microsoft, só funciona no Windows e no Xbox, e o OpenGL, que é o padrão de mercado, que é a multiplataforma, que você utiliza em qualquer sistema operacional, inclusive os celulares e tudo, que é uma API. Ela é um conjunto um pouco mais baixo nível para você tratar essas geometrias, tratar as texturas, tratar as luzes e tudo mais. E por baixo dessa API você tem uma linguagem de programação base, que seria um C, em geral tem que ser bem robusto. Que em geral C, C++, mas às vezes C Sharp e Java também. Com relação à parte visual, com relação à parte de arte, com relação a isso aqui. Só que só a parte 3D. Existe um processo de produção artística também. Então, inicialmente você faz um concept art do que você quer. Ah, eu quero uma aplicação interativa que vai reconstruir a minha universidade. Então eu vou lá, faço um esboço de todos os ambientes da minha universidade, como vai ser tudo. Pode ser um esboço de papel, pode ser uma escultura, pode ser, enfim, uma estrutura de referência para você se basear. Pode ser fotografias, você fazer fotografias do ambiente. Desse concept art, que pode ser feito em Inkscape, GIMP e tudo mais, você passaria para a parte de modelagem. Modelagem é você pegar todos esses rabiscos, todas as referências que você tem em 2D e para passar para o 3D, criar a geometria. Tudo em 3D é uma estrutura geométrica, poligonal, assim como a gente tem, estuda lá, ensino médio, geometria de polígonos, poliedros e tudo mais, tudo em 3D é recriado daquela forma, através de vértices, arestas e faces. Então você precisa fazer esse processo de conversão do 2D para um 3D poligonal, e esse processo é chamado de modelagem. Depois você precisa dar cor e textura e falar para como que esse, cada modelo desse trata a luz. Ah, tem um modelo meu que absorve mais luz que o outro. Por exemplo, tem, se for um piso. Ah, o piso ele reflete mais luz do que a parede. Então tudo isso você trata nas partes de texturização. Depois você anima o que precisa ser animado. Por exemplo, se você está fazendo a reconstrução desse ambiente aqui. Da universidade. Você tem uma árvore e essa árvore balança com o vento, então você precisa criar uma ação para essa árvore. Para essas três últimas etapas, você pode poder utilizar ferramentas de construção 3D, em geral Blender, Maya, 3D Max. Agora falando um pouquinho sobre o Blender em específico. Onde que o Blender se encaixa nisso tudo? Bom, o Blender é uma ferramenta de desenvolvimento de conteúdo, em geral. Eu digo conteúdo porque ele não desenvolve apenas o projeto final e nem apenas uma parte dele. Você pode utilizar ele tanto para desenvolver tudo, como desenvolver somente uma etapa desse processo. Se você quiser fazer da modelagem a animação e utilizar ele como game engine, você pode. Agora, se você quiser fazer só a modelagem dele e o resto em outras ferramentas, você pode também. Então, você pode desenvolver dentro dele quantas etapas desse processo você quiser. Você pode, inclusive, começar o seu projeto com Blender e terminar ele com Blender, sem precisar de nenhuma outra ferramenta 3D. Ele substitui totalmente o Max, 3D Max, o seu Brush para fazer escultura, ferramentas de animação também, externas. Ele é uma ferramenta open source, sobre licenças GPL, 3, se eu não me engano. Multiplataforma, roda Windows, Mac, Linux, obviamente. O download dele é bem pequeno, tem 20 MB o download dele.
Ele é bem pequenininho, você pode baixar na internet muito fácil. Ele roda sobre a OpenGL 2.1, isso significa que você consegue rodar ele mesmo em placas de vídeo que não são tão boas assim, o que é uma coisa que você já não consegue com Maya e com o 3D Max. Aí eu coloquei a referência é essa, mais ou menos, que você consegue rodar ele em qualquer GeForce 6 ou ATI HD2. Você pode trabalhar qualquer etapa do projeto dele. Modelagem, escultura, texturização, animação, rendering. E criar também a aplicação interativa do 3D. Deixa eu ver como é que está o meu lado. Essa aqui é cara do Blender hoje em dia. A gente já está na versão 2.5.9, indo para 2.6. Recentemente a gente fez uma reformulação muito grande na interface do Blender. Quem aqui já mexe com o Blender? Ou abriu uma vez na vida? 4, 6. O Blender, ele tinha durante muito tempo um problema muito grande com interface. A interface dele era muito complicada. E da virada da série 2.4 para 2.5, ele sofreu uma reformulação muito grande. E agora a interface está extremamente mais bem intuitiva. É muito fácil você desenvolver as coisas dentro dele agora sem tomar aquele susto inicial que a pessoa tomava quando via a interface da série 2.4. Aí ele tem lá embaixo o tratamento no ambiente 3D interativo, para você modelar, para você texturizar e tudo mais. Aqui no canto esquerdo tem a imagem renderizada e no canto direito tem em cima ali a parte de composição de imagens. Você pode fazer pós-produção dentro do Blender, inclusive você não precisa levar isso para o link e tudo mais. Ele gera a pós-produção para você, se você quiser. E ali a parte de edição de script, se você fosse desenvolver um game e tudo mais. Tem alguns filmes já foram feitos com Blender. Em geral, os filmes da Blender Foundation, que é o órgão que toma conta do Blender, que organiza os grants, organiza a versão oficial. Aí os três filmes que eles lançaram foram Elephant Dreams, Big Bang Bunny e os mais recentes agora no passado, Citel. Vocês podem encontrar esses vídeos, esses filmes. São curtas metragens, você pode encontrar no YouTube para assistir, inclusive pode encontrar em Full HD para baixar. O Cintel foi renderizado em 4K, que é o formato do IMAX. Se alguém tiver um IMAX em casa, vocês podem ver ele também. Esse é um filme argentino do Plumífero, do estúdio. E ele é um longa metragem, ele não é um curto. Infelizmente não chegou no Brasil. Espero que algum dia ainda chegue. Agora falar um pouco sobre a Blender Game Engine. A gente viu o Blender como ferramenta de produção de conteúdo 3D. A Blender Game Engine é um apêndice do Blender. Ele é uma ferramenta integrada à sua interface, totalmente integrada à interface, totalmente integrada às ferramentas do Blender. Só que é voltado especificamente para o desenvolvimento de jogos. Dentro da BGL você tem todas as ferramentas que você necessitaria para você desenvolver o seu game. Isso inclui as partes de tratamento de física, tratamento de colisão, tratamento de som, entrada de mouse, teclado, toda a parte de programação. Algumas características dele são as seguintes. Primeiro, obviamente, integrado ao Blender, ele é totalmente integrado ao Blender. Ele também é open source, inclusive as aplicações que você pode desenvolver com ele são suas, você pode republicar com a licença que você quiser, seguindo algumas instruções somente. Ele também é baseado no OpenGL 2.1 e possivelmente agora vai sofrer uma melhoria em algumas funções do OpenGL 3. A física dele é baseada na engine Bullet Engine, que é hoje em dia uma das referências para a engine de física para a PlayStation 3. Muito, muito robusto. O áudio dele é baseado no OpenAL. Script, ele utiliza a linguagem Python, inclusive teve aqui mais cedo uma oficina de linguagem Python para a Blender Game Engine. E também uma linguagem de programação visual chamada Logic Bits. E ele é multiplataforma também, os executáveis que ele gera podem tanto no Mac quanto no Linux e também no web. A gente
certificações web, como o plugin Buster. A BGA tem algumas vantagens no desenvolvimento de aplicações interativas em relação a algumas outras ferramentas. Bom, mais óbvio que ele seja open source, multiplataforma, o workflow completo com a sua ferramenta, você pode fazer tanto a modelagem, customização, animação, script, diário executável, tudo ali dentro, tudo dentro do DELL. Sistema de programação visual, o que é uma mão na roda para uma série de funções, uma série de ações que você quer desenvolver, prototipagem, você faz muito rápido, e em questão de dias você consegue desenvolver um jogo relativamente complexo, utilizando o Logic.js, que é esse sistema de programação visual ali embaixo, representado, linguagem. Alguém que já desenvolveu um jogo com Game Maker? Não. É pesado. Mas esse sistema de programação visual, você controla sensores, controladores e atuadores, ligando qual vão ser a relação entre eles para desenvolver a aplicação. E você também pode programar os scripts direto em Python. Aí é um game feito em BGE, somente em BGE, que é o RealFrames, você pode baixar na internet. Botei algumas imagens de algumas aplicações feitas com a BGE para vocês verem um pouco as coisas que a gente consegue fazer de aplicações. Essa também é um demo, na verdade, sem tempo real, isso não é uma renderização do Mike-Man. Também, renderização em tempo real, sendo do Mertes. Esse é do um amigo nosso, da Lai, Ferruto, que é uma recriação para visualização científica. Esse aqui também é do Mike, para parte molecular. Essas duas já são aplicações que não são jogos, como por exemplo a primeira. Essa já é uma aplicação mais de visualização, essa é uma recriação de ambiente, possivelmente para jogos, mas essas duas já são aplicações científicas. Aplicações que, por exemplo, um aluno poderia utilizar para entender melhor o comportamento dos peixes na Bahia ou entender melhor o comportamento de moléculas. Esse é um jogo, um protótipo de jogo, mais uma demonstração do poder gráfico. Esse é um protótipo de aplicação interativa para a visualização de cenários, de vídeos e tudo mais. Bom, fala um pouco sobre o céu. O céu é a minha... Você não botou um vídeo na sua apresentação? Oi? Você não botou? Já, já está super batido na caixa. Ah, não. Deixa eu ver para a próxima. O céu, ele é a prova de conceito da neurografia. É uma aplicação interativa 3D para ensino de biologia. Um tópico específico de biologia, que é a citologia, que é o estudo da célula, no caso, a célula animal. Bom, por que biologia? Biologia é um tema muito visual. É muito fácil você abrir um livro de biologia e você ver lá trocentas imagens, diagramas, de referências para estruturas celulares, estruturas de animais, enfim. É muito visual. Então você consegue, dali, tirar um tema para você desenvolver uma aplicação interativa daquilo. E há uma carência, realmente, na área de biologia, de outras formas de você expor aqueles diagramas e aquelas construções que vocês amam. Um pouco da tecnologia envolvida. Eu estou desenvolvendo apenas aplicações, somente softwares open source. Então estou utilizando Blender, Blending Engine, GIMP, Inkscape, somente plataformas open source. Documentação da monografia é no Google Docs, tudo online. A própria monografia eu estou escrevendo no Google Docs, então eu escrevo aqui, o orientador lá da casa dele, no dia seguinte já faz as correções que ele acha pertinente. Então isso dá muita agilidade, muito mais agilidade do que se eu utilizasse o Word, tivesse que falar com ele e tudo mais. Eu vou demonstrar que o protótipo, a última versão do protótipo rodando em tempo real aqui. Espero que rode. Existe um bom argumento que se chama protótipo, né? Nunca dá certo, né, quando você vai mostrar.
você recriar ao máximo o aspecto de uma célula animal, a anatomia de uma célula animal. E ela ainda está totalmente em construção, você desenvolveu só tem um núcleo e várias bolinhas que simulam as organelas que vão ter no estágio final. Mas o que eu queria nesse momento era ter um aspecto visual externo que fosse compatível com a nossa tecnologia gráfica hoje em dia, que você conseguisse uma reprodução mínima dessa célula animal e que ela fosse interativa, lógico. Então você pode visualizar em qualquer ângulo, cima, de baixo, afastar esse martelo. E a partir de uma certa distância, você começa a visualizar o interior da célula. Quais organelas e organelas. Você já teria uma distância maior. Se você entra dentro da célula, cada elemento dessa célula seria interativo. Então você poderia, por exemplo, clicar nessa parte de fora e ler um verbete sobre membrana plasmática. Você poderia clicar no núcleo e ler um verbete sobre o núcleo. No caso aqui, quando a gente entra dentro do núcleo, ele tem um verbete sobre o núcleo. Você pode clicar nele e centraliza o objeto que está clicado. Então você clicou nessa organela, ela centraliza a organela. Clicou no núcleo e centraliza o núcleo. Como ponto de rotação mesmo. Toda a interação é feita pelo mouse, é bem fácil, isso é bem intuitivo. Você coloca dois, três indicações na tela de como é essa interação. A pessoa não se perde, mesmo que tenha pouca experiência com o computador. E aqui você poderia ver um verbete sobre... Ah, tá vendo? O verbete não tá funcionando, tá protótipo. Alguns efeitos gráficos que eu estou tentando desenvolver, eu vou integrar. O primeiro deles é o que simula o aspecto de um microscópio eletrônico. Isso é um efeito gráfico que ele roda em tempo real, e você consegue simular algum aspecto que você teria em visualizando esse ambiente do microscópio eletrônico. Existem algumas imagens de referência que a gente consegue mostrar na internet como fica visualmente o aspecto, e a gente consegue mais ou menos recriar isso em tempo real através de alguns efeitos. Eu espero que isso aqui esteja pronto até o final do ano, porque se não estiver de alguma forma. Mas tem algumas partes de visuais de interface. Qual seria a ideia? A ideia é que em algum canto, por exemplo, aqui assim mais ou menos, eu tivesse a listagem de cada uma dessas organelas, um símbolozinho, um ícone para cada uma dessas organelas. E eu posso clicar nessa organela para selecionar ou deselecionar ela. Nisso, você teria ela visível ou não. Porque você imagina que daqui a pouco isso aqui vai estar com trocentas organelas, vai estar uma confusão louca. E você não vai conseguir distinguir uma da outra. Então, aqui na barra lateral, você poderia selecionar que organela eu posso ver ou não. Clicando nessa organela, você poderia ver um verbete sobre ela, como clicasse aqui em cima. Ele abre a tela, te mostra o verbete dessa organela. Você fecha ela com outro botão. E você poderia também ver esse verbete sendo narrado. Contanto que você selecione esse botão de narração. Quando você selecionasse alguma dessas organelas, você poderia também explorar nesse botão de explore. Qual seria a função de explorar? Ele te jogaria para uma cena separada em que você veria a interação que ele faz da função dele. Por exemplo, tem uma organela específica que faz a absorção de nutrientes. Vamos supor isso. Então você poderia, por exemplo, jogar nutrientes aleatórios na tela e ver as organelas por inteligência artificial própria automaticamente indo lá e comendo cada um desses nutrientes. Esse é um tipo de interação que fica muito interessante porque você faz com que o aluno interaja para entender o funcionamento daquele organismo, daquela organela. Você poderia, por exemplo, fazer, se fosse uma função de... Essa da visualização acho que é mais simples de você visualizar. Em que você joga nutriente lá na tela, ou seja, no ambiente da organela, e ela vai automaticamente, por uma inteligência artificial, absorve
aqueles nutrientes que estão ali voando que você produziu. Isso você coloca o aluno ali dentro, você faz com que ele tenha um feedback muito, muito natural no funcionamento de cada uma das suas tabelas. Ele não aprenderia por estar lendo os verbetes, porque isso seria uma cópia do que você tem no livro. A pessoa estaria pegando o livro e jogando aqui no livro dentro do computador. Não é essa a proposta. A proposta é que ele aprenda pela interação e não pela leitura. Tudo bem? Bom, acho que no estágio atual é isso. É, alguma pergunta, alguma questão? Ficou alguma coisa pendente? Alguma coisa que vocês queriam saber? Não? Vou tirar uma dúvida. Esse exame que é feito nos hospitais, por exemplo, determinados hospitais, uma cirurgia, tem um aparelho, né, para cirurgia que é videolaparoscopia, você tem alguma coisa a ver? Videolaparoscopia? É. Olha, eu não sou um profundo conhecedor das técnicas de medicina. Mas então, é de cirurgia, né? É, eu não saberia dizer. Eu posso ter encarado, mas tem vídeo? Não tem. É um vídeo normal. Seria um catéter que tem uma câmerazinha na ponta. Isso aí não vai prender. É, né? Não, não seria, porque a videolaparoscopia, você estaria filmando no interior da pessoa. Através de um catéterzinho, você olha lá dentro. Aqui não é algo real, é uma recriação virtual de algo real. Essa célula que eu mostrei aqui, ela não existe. Eu reconstruí ela, eu criei ela a partir de fotografias, a partir de desenhos e tudo mais. É uma recriação que a pessoa interage. Não é algo físico sendo filmado. Deu para entender? Deu. A placa de vídeo que você falou para o próximo? 6. 6 em diante. Na verdade, você consegue rodar ele com máquina. Coisas inferiores. Não, a 6 ou a 5. Qualquer coisa, 6, 7, 8, 9. Não, ATI, você poderia utilizar ATI HD2 para cima. HD2, HD3, 4, 5, 6, 7, futuramente. O horário Intel, esquece. Intel, computação gráfica. Intel, diferente, computação gráfica. O suporte deles para API gráficos. Não, em geral, as Intel, eu já vi Intel rodando bem, aplicações de Mega e tudo mais, mas eu não saberia nem informar quais delas rodariam bem ou não. Porque o suporte, em geral, o suporte Intel para a engenharia é muito ruim. Não é nenhuma questão de sistema operacional, é o próprio drive de vídeo deles, mesmo para Windows, é muito ruim. Alguma outra questão? Bom, então é isso, pessoal. Qualquer coisa, eu estou aqui, o Carlinho tem o meu contato, pode perguntar a ele, passar qualquer dúvida, sugestão de fotografia. Obrigado.